Que tier list boa! Aqui você vê o que é um mid laner fazendo a tier list de mid laner. E ele fez mais, ele fez para subir de elo. Então ele levou em consideração a dificuldade do personagem e ele explica cada coisa. Eu vou analisar essa tier list que o Chumas fez hoje, mas eu quero muito que você me prometa que você vai parar esse vídeo se você quer entender melhor a mid lane, se você é mid laner. E depois da análise, você vai lá assistir o porquê que ele colocou cada boneco em cada tier, tá? Porque ele explica isso, ele vai colocando e vai explicando. Pelo menos assiste dos S+ e dos S, porque vai te ajudar bastante. O canal do Chumas vai estar na descrição e ele é um criador de conteúdo excepcional, um cara genial e um cara que joga bem pra caramba. Eu acho que vale muito a pena vocês estarem vendo, principalmente no Wide Tour, Wide Tour não, no Wide Rounds que tá rolando, ele carregando ali o time dele, tá? Mas bora para essa análise de tier list e eu vou falar o que eu não concordo aqui. Vem comigo que eu sou o Zergs. Seja bem-vindo, olha só. Vamos começar nos S+ aqui, onde ele colocou Syndra. Para mim é absurdamente forte a Syndra e muita gente não fala o porquê dela de ser absurdamente forte. É porque o cast andando dela faz com que ela fique muito, muito grande. No low PC ela consegue ser um pouco melhor ainda, porque ela consegue pegar Red, Blue e outros bonecos assim, o que não acontece aqui no Nightrift, mas aqui ela é muito boa. O cuidado que você tem que tomar com a Syndra é que ela morre muito fácil. Então ela é eliminada assim, ó, de uma hora para outra. Então, cara, cuidado com isso, que é problemático. De início, ele não colocou a Lissandra aqui no S+, tá? No início da tier list, depois ele sobe. Mas aqui é igual, é exatamente aquela coisa. Subir de elo, eu acho a Lissandra muito boa. Por quê? Ela não é um personagem. Ela já foi um personagem. Quando ela lançou, eu falei, aproveita, abusa dela aqui, que ela tá quebradíssima. Ela tava muito forte. Aí nerfaram e deixaram ela reduzida. Ela tem muito controle, ela tem muito escape, ela tem muito jeito de entrar na fight. Ela ganha a fight porque consegue dar pick-off nos carries, entendeu? Nos caras que são mais papéis. Então, saber jogar com ela é fácil e funciona muito bem pro time. O roam dela é bom também. Então você consegue fazer com que seu time ganhe o jogo muito fácil, entendeu? Por causa dela. Agora, eu quero fazer 1.000 kills e tal, não é muito com ela não, tá? Ela tem que ter o combo completo com a ultimate para ser para eliminar alguém. Então, exatamente porque ela ficou fraca, antigamente não precisava. Três skills já tava eliminando. É claro, se você ficar muito forte no início, você vai. Se você estiver muito acima, 2, 3K, um item de diferença, você consegue estar tá carregando o jogo. Se não, você vai ser mais um auxiliador de time, mas é extremamente boa. E aqui eu quero falar mais. Ele subiu a Lissandra, mas não subiu o Galio pro S+, tá? Para mim, tanto a Lissandra como o Galio novo que foi bufado de Aftershock no mid, tá? Está tão forte quanto. Então, o Galio de Aftershock, trazendo ali o Rod of Ages de primeiro item, ele ficou um off-tank que é a mesma coisa da Lissandra. Ele ajuda muito o time. Se ele ficar à frente de um item, ele consegue ali. Tá quilando alguém, entendeu? Com um combo só, um combo de 3 skills, não precisa nem da ultimate, tá? Ele consegue tá eliminando papelzinhos do lado de lá e ele vai tancar bastante. Então também é muito fácil subir de elo. Então, se colocou a Lissandra no S+, eu colocaria o Galio junto, tá? Então, pegaria o Galio, traria aqui pra cima junto com ele. Em terceiro lugar, ele colocou o Yasuo aqui. E cara, o Yasuo é um boneco excepcional no Nightrift, tá? Quem é Yone, que no LoL PC hoje é o boneco, um dos bonecos mais excepcionais que tem no LoL PC, tá? Todo mundo picando, o rate lá em cima, perto do Yasuo aqui no Nightrift. O Yasuo aqui tá muito broken, chegou a ficar tão broken que ele teve que. E que a galera começou a fazer ele tanque. Começou a trazer ele de Grasp, começou a trazer ele com a build de limite da razão, com a build que conseguia tankar mais, e fazer com que ele fosse pro late game e ficasse muito forte. O que aconteceu? O limite da razão acabou sendo nerfado e a build de crítico volta para ele agora, mas ele continua muito bom. Claro, é um campeão de mecânica, é um campeão de evolução, é um campeão que você necessita estar jogando com ele várias vezes, tá? Mas é um boneco muito, muito bom pro mid. Precisou de um AD no mid, cara? Com certeza ia ser uma boa opção. Pra subir de elo, toma cuidado, porque a galera espera que o mid vá de AP, né? Então se você vai picar, pica primeiro e pede pra alguém picar um AP. Ou espera ver todo mundo e fala, pô, eu já tenho um AP no time, vou pegar um AD. Se pegar só AD no time, você vai perder o jogo, então não fica muito bom pra subir de elo. Só cuidado com isso. Rei Mendigo. Esse boneco, eu avisei também, na hora que ele lançou, eu falei, caraca, que bonecão, tá? Tava só jogando com ele, mas era pick ban sempre. E até que ele foi nerfado a primeira vez. Foi nerfado a primeira vez, a galera falou, ah, tá de boa ainda, cara, tá forte demais. Solando Baron sem smite, cara, não precisa nem estar na jungle. Aí nerfaram a maquininha dele também. Então agora ele ficou meio que mais ou menos. Pra mim ele não é um S++, tá? Nesse último nerf, foram dois nerfs seguidos que ele teve, eu já acho que ele vira um S.
ele é um bom personagem, só que ele acaba sendo também um utility, e aí você compara ele, Galio e Lissandra, eu prefiro Galio e Lissandra do que ele, nessa situação de utility, entendeu? Ele não é mais um campeão igual ele era, que ele era utility e killer, né? Então ele saía limpando os caras junto com as torres, junto com tudo, entendeu? Puxava muito fácil. Agora, pela falta de escape dele, né? O Galio tem o escape por ser tanque, a Lissandra tem o escape pela mãozinha dela. Ele não tem, né? Ele só tem a corridinha pra torre, a corridinha pra torre dele, o stunzinho dele no máximo ali. Pela falta de escape dele, eu desço ele pro S ali, junto com os outros que ele colocou aqui dentro, tá? Falando um pouquinho dos S que ele colocou aqui, a Kali gosto muito, mas a mesma coisa do Yasuo, tem que ser bom com ela pra funcionar. O tio ficou zoando essa Kali do Shumas ainda no campeonato, tá? Que era quem assistiu. Mas eu acho que ele jogou bem, acho que faltou o target, né? Se ele tivesse targueado a Zeri do campeão inimigo, seria melhor. Mas ela tava bem forte, então não sei se ele conseguiu. O Ekko tomou um buff que deixou ele muito, muito bom. Ele tá melhor na jungle, mas eu gosto dele na lane também. Exatamente por ele ser melee na jungle, melee no mid, eu prefiro que ele fique na jungle. Mas ele tá muito bom aqui. O Jayce sempre vai ser uma boa opção. Jayce não é fraco, nunca vai ser, mas é um campeão de mecânica também. Aqui a gente tá falando de 4 campeões de mecânica, tá? Yasuo, Akali, Ekko e Jayce. E... ah, 5, né? 6, né? Aqui logo de cara ele colocou campeões só de mecânica. Vlad e Zoe. Vlad e Zoe são outros absurdos, muito fortes na mão de quem consegue extrair muito do personagem, entendeu? Shumas fez um pentakill no Ad Round de Vlad, tá? Jogou muito de Vlad, carregou muito de Vlad. Mas tem que tomar muito cuidado, por causa que não é um personagem que começa tão bem no jogo. Então você tem que conseguir pequenas vantagens até você conseguir uma vantagem de, sei lá, acho que é 2 itens, 3 itens que ele fica muito forte. E aí ele começa a fazer estrago, entendeu? Claro, você tem que saber... velho, ele é, talvez seja o personagem mais difícil de jogar, na minha opinião. Porque você tem que saber a hora de entrar, a hora de sair, sugar a vida, voltar, recuperar, o quanto vai recuperar. Tem que saber muito o limite dele. Então, eu acho até mais difícil de jogar do que do Yasuo. Porque o Yasuo, se ele solta ataque, ele já faz alguma coisa. O Vlad, se você não jogar direitinho, ele faz nada. Ele é meio inútil, saca? Então, cuidado com o Vlad aqui. E Zoe também. Mecânica, se você não acerta as bolhas, se você não coloca pra fechar mato, se você não acerta nada, ela fica meio inútil, saca? Agora, na mão de quem é bom, bonecão chato, tá? Então, mecânica e Champions, todos os S aqui estão quase muito mecânicos, tá? Tem que tomar cuidado. E aí você vai para um lado aqui que eu gosto muito, que não é tanto mecânico, tá? Então nós temos Ziggs, que... ah, tô indo mal, mete um corta-shield, corta-cura e um Rabadon, tá ótimo. Você já fez tudo que você tem. Limpa o Wave, quebra-shield, quebra-cura dos caras. Diana, 2 itens, ela começa a estourar o papel de lá. Pula no papel de lá e mata, pronto. Você nem lutar às vezes, entendeu? Você estoura sem lutar, perfeito. Lucian, personagem que é muito forte no início de jogo, entendeu? Se você ficar para trás, você ainda tem a ultimate... vai ficar limpando minion, limpando os caras e tal, mas ele fica fraco atrás, tá? Tem que tomar cuidado de ficar atrás com ele. Yone, personagem que você consegue sempre estar combando alguém e matando, entendeu? Ficar atrás também é complicado com ele. O Galio subiria pro S+, a gente já comentou. Ari, acertou um charme, ajudou o time, entendeu? Você vai jogar no roaming charme, roaming charme, roaming charme. Tem que tomar cuidado com o time que você pega contra. Se você pegar, sei lá, 4 caras que não são estourados por ela, já fica complicado de jogar. Você tem que jogar em cima de um único cara, entendeu? Então, sei lá, vou te dar um exemplo. Tem Lulu com um ADC do lado de lá, qualquer ADC. Aqui já quebra muito, e os outros são 3 tanques, saca? Aqui quebra muito a área, porque ela não mata ninguém mais. Ela charmar a Lulu não mata a Lulu, entendeu? A Lulu não... como é a Lulu build HP, e às vezes build até bota com defesa mágica, dependendo do time adversário, a área fica meio inútil nessas situações, tem que tomar cuidado, não é todo pique que ela entra muito bem. Mas ela é um bom pit champion pela mobilidade. E Aurelion, pra mim, é um dos melhores mid laners, porque, velho, ele só vai estacando, vai tranquilo. Se você aprender a jogar com ele, ele fica muito forte também. E ele não é um personagem que é tão, tão difícil, saca? Ele parece ser difícil, mas ele não é tão difícil, não. Joga umas 10 partidas com ele que você fica bom. Gosto, tipo assim, eu gostei muito dessa tier list do Shumas, tá? Aqui, ó, esses personagens que ele colocou em cima realmente são personagens S+ e S. Quando se conta de subir de elo, tá? Se você quiser. Mas tem personagens com muita mecânica, só tem que tomar cuidado com isso. Agora, falando algumas coisas que eu não concordo aqui, é o seguinte. Personagens A, Lux. Eu subiria a Lux. Não concordo de Lux ser A, tá? Eu acho que Lux é um personagem que todo mundo sabe jogar no Wild Rift. Que ela é muito simples aqui, né? Não é muito difícil, não. Você pega ali umas 10 partidas com ela, fica bem legal. E ela faz muito estrago, saca? E por ser simples e fácil, você vai pegando flash Q, etc. E você elimina alguém toda hora, fica muito bom. Eu subiria Lux.
Teemo. Eu subiria Teemo também. É, o quão difícil tem pra jogar com os outros personagens é difícil jogar de Teemo, mas Teemo tá muito forte. Eu subiria ele também pro S. É, Swain. Swain tá extremamente forte, mas eu não quero falar Swain mid, tá? É, depois eu quero comentar só sobre o Swain, depois do buff que ele tomou, o quanto ele tá chato quando se trata do Swain de APC. Isso foi, isso veio no LoL PC há um tempo atrás, tiveram que nerfar o Swain. Eu acho que vai acabar tendo um nerf no Swain exatamente por causa do bot lane aqui. Ele tá estacando muito fácil, tá podendo fazer coração de aço. Ele fica chato, tá? Então Swain APC ou Sup tá bem chato também. Então eu não vou falar muito dele aqui. Mas eu subiria Lux e subiria Teemo tranquilamente aqui. Todos os outros são bons sim, mas eu também realmente não estresso tanto de jogar com eles não. B, eu não concordo com a Morgana tá no B, tá? Eu acho que a Morgana é tão boa quanto, por exemplo, o Veiga. É, ela é a Alissandra piorada, pode-se dizer assim. É o mesmo estilo da Alissandra, mas é piorada. Que ela vai mais pro lado de suporte, né, cara? E se ela tem que ficar com um item meio a mais pra ficar muito forte. Morgana pro A aqui. A Alissandra tá nível S, mas a Morgana seria um A pra mim. Brand não tem mobilidade, então B, concordo. Pyke é só mobilidade, pra mim esse é suporte, no mid ele não carrega jogo. TF, cara, TF na China, naquele site da China, depois eu vou pegar a tier list de lá pra vocês verem, ele sempre tá alto. Eu acho que lá ele deve estar, tipo, sei lá, S, saca? Um dos mais picados no mid. Só que pra subir de elo realmente é complicado, saca? Ele não carrega jogo solo e depende do time, então não vale tanto a pena. Kennen, Seraphine, Zed. Zed tá muito fraco. Tem que melhorar alguma coisinha no Zed de dano pra ele ficar monstruoso e voltar pro jogo. Vai ter que tomar cuidado que Zed quebra muito fácil também. N simples, Seraphine muito básica também e não gosto tanto também. Gosto muito mais de suporte ela. Zira e Karma, B também concordo. Ele colocou de situacionais e aqui eu vou concordar. E eu vou... O joga fora aqui também, a gente vai discordar, mas vamos lá. Situacionais. Mordekaiser e Ambessa, sinceramente, pra mim nem é mid lane, tá? Eu tiraria os dois. É muito situacional. Preciso de um tanque AP no mid e aí eu pego Mordekaiser, entendeu? Porque passou ainda, né? Porque ele tá muito forte. Beleza. Eu acho que ele só entra aqui nessa lista por causa que ele tá tão forte que se sobrar vale a pena pegar, entendeu? Camille e Renekton, eles são situacionais na mesma circunstância de um Darius, de um Garen. Todos eles podem estar no mid também, um Olaf, qualquer coisa assim no mid, tá? Mas aí é só aquela coisa, quase com swap de lane. O seu top laner pegou uma Lissandra, entendeu? O seu top laner pegou uma Syndra. Você mete um desse aqui, para solo Q. Isso aqui só vai vir competitivo. Agora, quanto a jogar fora... Katarina, ai, cara, eu não jogaria fora não, tá? Eu acho que ela tem o mesmo efeito aqui de um Pyke, de um Brand, de um negócio. Colocaria ela no B aqui. Porque ela bem jogada no mid, ela vai funcionar na solo Q. Principalmente porque na solo Q, normalmente você pega muita luta pequena de 3 pessoas, 4 pessoas, onde a ultimate dela é muito bem utilizada, entendeu? E se você pegar um time de lá que tá com pouco stun, ela vai fazer estrago. Então eu subiria ela pro B. Akshan, eu tenho minhas dúvidas, tá? Akshan é bem complicado. Um bom Akshan também joga no mid, mas eu também não colocaria ele no mid não, porque a gente entra no ponto, ah... Vou colocar Akshan no mid, aí você pode colocar Tristana no mid, aí você pode colocar Draven no mid, você pode colocar, entendeu? É os mesmos estilos. É, pra que eu pegaria Akshan no mid? Ah, pego MF no mid, entendeu? Então, aqui entra numa outra vibe, que é tipo assim, ADCs no mid. Quando você é bom, quando não é, EZ no mid, entendeu? Pô, mas aí você não falou isso do Lúcia. É porque o Lúcia acabou tomando um buff forte demais, e aí no mid ele fica, acaba sendo muito bom, entendeu? Pra... Ele dá escape, ele tem range, ele tá agora pressionando muito bem, entendeu? Além, então... Ele acabou ficando muito forte, por isso que eu acho que beleza colocar ele aqui no S. Eu não quero colocar o Akshan para a gente não entrar nesse título de Tristana, Varus, Vayne, etc. De qualquer maneira, é uma tier list muito bem feita e muito bem explicada. Até eu assisti o vídeo, então tá muito bem explicada cada coisa. Vale a pena você ir lá e assistir o vídeo. Eu concordo com quase tudo, é aquela coisa. Para mim, a mudança maior seria Galio S+, também, tá? Colocaria aqui e desceria o Rei Mendigo. Não acho que vale a pena você subir de elo com o Rei Mendigo, não. Desce ele aqui também. E aí, pra mim, o resto tá muito de boa, tá? Pequenas mudanças, tipo, a Lux eu subiria, gosto dela demais e tal. E que eu tomaria muito cuidado com esses Mechanic Champions aqui, né? Que ele colocou tudo junto aqui de uma vez. Fora isso, perfeito. Chumas manda muito bem. Assiste o canal lá e eu vou ficando por aqui. Assiste o vídeo de ontem que tem sorteio de passe de Arcane dia 22, amanhã, né? Um beijo pra vocês. Até mais. Tchau, tchau.